Salve, rapaziada, tá fazendo aqui com vocês o bike check da Viking. Como vocês viram nas imagens anteriores, eu lavei ela para aproveitar e poder fazer aquelas imagens e para ela ficar mais bonita aqui no bike check. Vou começar com vocês aqui pela roda traseira. O pneu é Garradeira 2.35, já tá bem careca. Ele é da marca Downhill Hawk. Aqui é a marca dele. Aro VMAX para V-Brake. Raiação inox. Cubo grid. Pinha não sei a marca. 16 dentes. Freio V-Brake. Correia KMC quebrada. Coroa 42 dentes. Pé de vela Sugino. Pedais simples. Braçadeira do canote TSW. Canote WG. Selim. O selim é um Eleven. Quadro Viking X-Tuff, o último modelo. Manoplas simples. Freio GTS pintado em casa. Guidão. O guidão, se eu não me engano, é um GTS também. A outra manopla. Mesinha WG pintada em casa, por isso que não tem a marca. Caixa de direção Neco. Suspensão é uma RST Guila. Pneu Garradeira 2.35, eu não sei a marca, tá apagado. Aros VMAX. Cubo Veloforce de esfera. Raios comum. Esse aí foi o bike check. Se você gostou, deixa o like. Tô começando, esse aqui é o meu primeiro vídeo. Eu não sei muito bem como fazer, mas estou tentando dar o meu melhor. Deixa o like aí para motivar. Logo mais vai ter vídeo novo com as atualizações da Viking. Feito. Valeu!